Sinceramente, eu achei sensacional, né? Na verdade, para a gente é um aprendizado muito grande. Todo mundo fala isso, mas quando a gente está aqui e está vivendo assim, a rotina delas, a gente realmente sente a importância que a gente tem para elas e a gente sente realmente a luta que elas passam, né? Então, é um aprendizado, a gente pega essa força que elas têm para viver, para vencer a doença que elas têm, e a gente guarda isso, e é uma coisa que eu quero levar para sempre. O hábito de todos os lugares que eu trabalho, tentar levar as equipes a algum lugar para que eles possam entender o que é a vida real, né? Porque nós que vivemos no mundo do futebol, nós vivemos numa vida que não é muito real, né? Nós vivemos com muita saúde, com muita energia, você tem suplementação, você tem a alimentação equilibrada, qualquer tipo de doença agressivamente ela é tratada para que você se recupere imediatamente, e a gente às vezes esquece do que é a realidade da vida, né? A realidade de algumas famílias. Explicar o porquê, só Deus tem essa explicação, né? O dia que a gente puder encontrar com eles, a gente vai saber o porquê uma criança tem leucemia, a outra tem um câncer na perna, tem que amputar a perna. Então essa resposta eu não sei te dizer. Eu só sei te dizer que a gente tem que ver isso para que você valorize o que você tem e para que você não entenda que isso é o final da luta de alguém, né? Eu pude até conversar com um menino chamado Leandro e dizer para ele, olha, esse dia nós estávamos perdendo um jogo e conseguimos virar um jogo, foi o jogo Nova Iguaçu. Então a gente está torcendo para que você vire o jogo aqui também. Não desista, lute o tempo todo, tenha fé, acredite em Deus, que... E alguma coisa boa tem, disso tem uma coisa boa. Então, a gente vem aqui para dar e recebe muito mais do que dá. Você sai daqui muito mais fortalecido, mais sensível, entendendo que todos nós temos a obrigação de participar.